Bom dia, gente! Olha, a pessoa já acordou como? Super animada, porque, como vocês sabem, eu adoro ligar a câmera e gravar pra vocês. E hoje vai ser um dia super especial, porque eu convidei uma pessoa super presente nas minhas redes sociais. Eu tenho um grande carinho por ela. E é uma forma de retribuir esse carinho. Eu convidei ela pro tipo um dia de spa comigo. Eu quero que ela se sinta assim maravilhosa, super cuidada e super querida. Porque, como eu disse, é uma forma de eu retribuir e o carinho que ela sempre tem comigo pelas redes sociais. E se vocês gostarem, por favor, comentem aqui, que quem sabe você aí não é a próxima a tá aqui, ó, comigo nesse dia especial. Daqui a pouco ela deve estar chegando aí. E ó, tem coisinhas assim que eu não contei pra ela. E aí vocês vão saber comigo como ela vai conseguir ser mais iluminada. Então, bora comigo. E ó, chegou. Bora recepcionar ela comigo? Olá! Tudo bom, meu amor? Ó, já tô gravando aqui o nosso dia de spa, beauty day, day beauty, tipo assim, não sei. Ó, vamos lá pra dentro, porque eu quero que você se sinta assim, ó. Dia de princesa, um dia comigo, eu espero que você goste. Espero que eu, como é que eu posso dizer, supere essas expectativas. Mas ó, vamos fazer aquele dia de beleza, de ó, relaxamento, coisa que eu amo. E agora eu vou proporcionar pra Clarinha, que eu tanto amo. Aliás, por favor, editor, coloca aqui ó, as redes sociais dela, tá? Porque ó, já me acompanha há tanto tempo na rede social, né? Quanto tempo? Acho mais de 3 anos, né? Mais de 3 anos, minha fãzinha, tem fã clube e tudo, né? E aí ela tá sempre, gente, quando eu vou no aeroporto, alguma viagem, essa mulher pronta que vai me esperar no aeroporto. Só ela mesmo, eu caso, esgano ela. E agora o dia vai ser todo dela, então vamos embora pra esse dia? Vamos. Então vambora. Ó, vai se preparando, coloca esse hobbyzinho aqui, que eu vou preparar pra você o que eu vou aprontar, tá? Ai, como você vai ser mais iluminada, tá bom? Então me aguardo que eu já volto. Agora eu vou mostrar pra vocês como vou transformar a Clarinha. Na verdade, como ela vai ser ainda mais iluminada. Com quem? Com Max Tone. E você em casa também pode ser ainda mais maravilhosa com Max Tone. Quer saber como? Eu vou mostrar pra vocês as novas personalidades da Embeleze, gente. A Clarinha tá com cabelo super opaco, sem brilho. Sabe aquele cabelo sem vida? E eu não quero mudar muito a cor do cabelo dela. Mas ainda assim, quero fazer com que o quê? Ela brilhe, ela fique iluminada quando, ó, ela sair de casa, passar pelas ruas e o povo, ó, só olhar pro brilho do cabelo dela. E você pode fazer isso aí em casa. Então, ó, vem comigo que eu vou mostrar pra vocês as novas personalidades e você em casa também pode ser mais com Max Tone. Esta aqui é você mais iluminada. Agora, como ser uma morena mais influente e também como ser uma ruiva mais enigmática. A ruiva mais enigmática, eu vou deixar aqui o link pra vocês. Eu transformei à distância a Deck, também é uma leitura super querida, que eu tenho um grande carinho. E hoje eu vou transformar o cabelo da Clarinha no mais você iluminada. O mais bacana é que aqui vem explicando tudinho. Tem os tons aqui e em apenas 30 minutos ele cobre todos os cabelos brancos e deixa você ainda mais iluminada. Na embalagem vem a loção reveladora, que é uma oxigenada, e vem a tintura em creme e a luvinha para você proteger a sua mão. Então, bora fazer essa mistura que eu já tô ansiosa. Gente, vocês facilmente conseguem fazer em vocês mesmos aí na sua casa, tá? Mas ó, a dica é você repartir o seu cabelo no meio, dividir ele em 4 partes pelo menos. Então você reparte o seu cabelo no meio e depois faz aqui uma divisão em 2. Isso vai te ajudar a aplicar adequadamente o produto no seu cabelo. E eu vou começar por trás, gente. Faço esse toquinho, faço a mesma divisão aqui. E o bom da Embeleze, do Max Tone, é que ele não escorre. Então você pode ficar tranquila que você não vai fazer caca aí na sua casa, tá? E eu tô amando esse dia de beleza com a minha Clarinha aqui. Eu também.
Tô ansiosa pra ver como é que vai ficar o resultado. Ó, aqui eu deixei essa parte e vou fazer pequenas divisórias aqui. Ó, peguei um chumaço de cabelo e vou guardar esse. Outra dica que é importante você fazer na sua casa, você pode pegar qualquer creme, um creme que você tenha de rosto, mas eu só vou proteger aqui, ó, todo um cuidado aqui com a minha pessoinha, esse dia de beleza, e vou proteger aqui só ao redor pra não manchar nem nada do tipo. Então, ó, só colocar ao redor da cabeça, atrás da orelha. Mas se acontecer de você, de repente, respingar um pouquinho de produto em algum lugar da sua pele, não tem problema, gente, que vai sair. Isso não mancha, tá? Nem na toalha, nem em lugar nenhum. Então, fica tranquilo. Do cabelo. Agora vamos deixar 30 minutinhos e você pensa que parou aí? Parou não, meu amor. E agora então vamos fazer uma máscara pra esse rosto dele. Esperar esses 30 minutos, você não fica esmoeira não, meu amor. Você começa aquele dia de maravilhoso de spa na sua casa. Eu vou preparar uma máscara pro rosto da Clarinha e já volto, tá? Refrescar um pouquinho, né, meu amor? Tá boa aí a máscara? Tá refrescante? Tá. Então tá, ó, já tô cronometrando o tempo, daqui a pouquinho eu vou tirar, tá? Ai, tô ansiosa pro meu resultado. Ai, eu também, quero ver aquele brilho, aquele glow. Pronto, garota! Agora a gente vai tomar um banhozinho pra ver o resultado desse cabelo, fazer aquela escova caprichada, aquela maquiagem. Então, vamos pro banho. Vem! Aham, estamos prontas, vamos ver depois, ó. Olha, tô ansiosa pra ver seco como é que vai ficar. Olha que isso aqui tá aqui, me dá um oi! Dá um oi! Tem uma pessoa escondida aqui atrás de mim. Antes de secar, nós vamos usar o creme de pentear óleo de coco da Embeleze. Tem nesses dois tamanhos. Um mais portátil, onde você pode carregar na sua bolsa, você vai viajar. E esse de um quilo poderoso, que ó, é pra não faltar na sua casa, tá? Você já usou? Não. Ah, então bora testar agora. Vamos pegar um pouquinho só, não precisa pegar uma quantidade exagerada. Um pouquinho de produto a gente consegue espalhar pelo cabelo inteiro. E a dica é não aplicar no couro cabeludo e ó, só no comprimento, gente. E olha só, ela nem penteou o cabelo, olha isso. Olha só isso aqui, ela nem penteou. Só lavou com shampoo, condicionador e a gente tá usando o creme de pentear óleo de coco da Embeleze. Sem contar que o cheirinho é incrível, né? Maravilhoso. Agora, bora secar pra ver o resultado desse morena iluminada. Antes de começar a nossa escovação aqui, eu vou usar o Magic Liss Liso Pleno no chuveiro. Esse aqui é o blindagem que eu amo, amo. Já usou? Não. Não usou? Já usou, que eu sei. Esse aqui, gente, é maravilhoso porque o cheirinho é incrível e ele é um protetor térmico e ele simplesmente é um anti-frizz. E ó, só de passar você consegue ver o quanto ele deixa o cabelo macio e bem desembaraçado e ele facilita na escovação dos fios. Então é muito, gente, eu amo esse produto de paixão. Então ó, quer uma dica boa? Aliás, toda dica do meu vídeo. Transformada, olha só com o visual poderoso. Gostou? Amei, amei. Gostou da maquiagem? Gostou? Olha só, olha só o brilho desse cabelo, gente. A Spec tá aqui, ó. Spec tá aqui, que Ana fecha também. Olha só, tá dizendo que ela ficou bonita? Olha só o brilho desse cabelo. Ela tá muito, muito, muito maravilhosa. Amei, ó, a loira morena. Ó, arrasou. Fiquei muito feliz com esse dia. Foi muito bacana.
bacana. Eu espero que todo bom de raquete venha também um dia pra passar comigo, tá? Mas ela veio representar hoje. E ó, antes de sair assim, vamos comer, né? Porque a gente tá com fome. Vamos? Então dá licença que agora a gente vai comer e depois ela vai fazer o quê? Ela vai desfilar, né, meu amor? Que essa daqui não é boba nem nada, não vai sair, né? Depois, ó, quero me chamar, porque eu quero curtir também, tá bom? Beijo, gente. Espero que tenham gostado. Ó, se liga que agora, daqui a pouquinho, pode ser você que vai gostei. Clica em gostei, viu? E ó, segue aqui no canal. Beijo!